Agora nós vamos para o nosso próximo tópico, para o nosso próximo assunto. Mais 3 frases para você se gravar, então. Pegue o seu celular e vamos ao próximo tópico. 3 frases para você. Ok? Frases já gravadas? Já, né? Então vamos lá. Vamos para o nosso segundo assunto aqui. Esse tópico vai falar de palavras terminadas dessa maneira. Palavras terminadas com ED. Existem várias e várias palavras no inglês terminadas com ED, principalmente verbos regulares no passado e alguns adjetivos, ok? Então essas palavras terminadas com ED são o seguinte: nós não vamos pronunciar o E na maioria dos casos, ok? Então na maioria dos casos, na maioria das vezes, nós vamos ver aqui os casos, na maioria dos casos nós não vamos pronunciar esse E quando ele aparece no final da palavra, terminação ED. Então vamos ver alguns exemplos aqui. Ok, 3 terminações vão ser possíveis para esse final ED. A primeira terminação é quando a gente não lê o E e o som da letra D continua sendo D, ou seja, D. Então, Helder, como é que isso funciona? Funciona da seguinte forma. Vamos para esse nosso primeiro exemplo aqui, que é o verbo love. O verbo love, o último som desse verbo é da letra V, certo? A gente viu agora na dica passada, né? A gente não leu E, então o som é de love. Love. Então o último som é de V. V é um som vozeado. Então nós temos 2 tipos de sons, né? Vamos falar desses 2 tipos de sons por enquanto. Um som que é vozeado e um som que não é vozeado. Ou seja, desvozeado. Para um som vozeado, a gente usa a voz. Vozeado quer dizer uso da voz. A gente usa a voz. Então, um som vozeado é um V, por exemplo. Veja só. Percebe que você usa a voz? Tente falar a letra V, somente a letra V. A gente usa a nossa voz. Mesma coisa com a letra M, por exemplo. A gente usa a voz. Ou a letra L. A gente usa a voz. Então, são sons vozeados. Quando o nosso verbo, quando a nossa palavra terminar com um som vozeado, seguido de ED, o som de D também vai ser vozeado, ou seja, vai ser o som de D, também vozeado. Por exemplo, a palavra love, no passado fica loved, loved. Então, nós não pronunciamos a letra E, ok? A gente pula o E, então a gente vai do som do V para o som do D. Loved. Loved. Então não pode ser loved, por exemplo, ou loved. Nada disso. O som é loved. E o último som sendo D, ok? A palavra call, o verbo call, fica called, no passado. Called. Called. Então a gente liga o L ao D. Called. Called. Não pode ser called. Não existe, ok? E a palavra arrive, que é o último som V, né? Arrive, arrive, fica arrived. Arrived. Então a gente liga V ao D. Arrived. Arrived. Loved,
called, arrived. A próxima terminação possível é quando o nosso verbo ou a nossa palavra termina com um som não vozeado. Então, um exemplo é a palavra talk. A palavra talk, o último som é k, da letra K. A gente não usa a voz para produzir esse som. Então é um som desvozeado, não vozeado. Talk, talk. Então, quando nós temos a palavra que termina com um som não vozeado, o meu D, nessa terminação é D, o meu D vai assumir um som de T, ok? Então, na palavra talk, por exemplo, o som desse verbo no passado vai ser talked, talked. Então, eu não falo a letra E ainda, e o meu K conecta com D, mas só que esse D tem som de T. Talked, talked, talked. Então, qual é a regra? Terminou com vozeado, D. Terminou com desvozeado, não vozeado, T. Talk, talked. Próxima palavra que é stop, stop. Para a letra P, eu não uso a voz também, stop. Então, vai ser som de T. Stop, stopped, stopped. Então, é um P conectado a som de T. Stopped. E a palavra pass, também desvozeado, passed, passed, passed. Então, a pronúncia fica talked, stopped, passed. Ok? E uma última terminação possível para o ED é quando a gente pronuncia a letra E. Então são dois casos. Quando o meu verbo, a minha palavra terminar com D ou T. Nesses casos eu vou pronunciar a letra E. Então a gente tem aqui, olha, os casos da palavra start. O último som é de T, ele termina com a letra T. Então no passado eu vou dizer started. Started. Então eu falo o som do E, ok? Started. A palavra need termina com D. Needed. Needed. Need. Needed. A palavra connect. Connected. Connected. Então repetindo as palavras. Started. Needed. Connected. Então, três terminações possíveis. Somente som de D. Somente som de T, ou o som de id, ok? Id, id, id. Tá claro isso? Estão claras essas regras? Essa foi uma parte aqui bem cheia de detalhes, né? Bem cheia de regras. Então, vamos analisar alguns outros verbos para a gente ver como esses verbos terminam, como fica essa terminação de E, D no final desses verbos. Cook, o verbo cook. Como fica no passado? Cooked. Cooked. K é desvozeado. Cooked. Som de T. Cooked. Believe. Believe. Believed. Believed. Conecto o V ao D. Believed. O verbo play. Play. Played. Played. Som de D. Ligo o som de I do Y. Play. E som de D. Played. Played. Like. Liked. Decide. Decided. Termina com D. Então a gente fala o E, né? Decide. Decided. Happen. Último som é de N, certo? Happen. Happen. Happened. Happened. Então conecto o D o N, conecto o N ao D. Happened. Happened. Study. Studied. Paint. Painted. Painted. Travel. Travel. O último som é de L, então traveled. Traveled. Som de D. E a última, try. Tried. Try. Tried. Agora, depois de ver todas essas regras, todos esses detalhes, todos esses pormenores,
vamos analisar as frases que vocês leram no começo dessa sessão. Então vamos lá. A primeira frase, qual é a palavra aí onde nós temos essa regra? Que nós não vamos ler a letra E, e nós vamos conectar o último som ao som de D. Qual é a palavra? Fired, certo? Então nós temos a palavra fire com a terminação ED, fired, fired. Então a frase fica, if you can do that more often, you'll be more fired up and you'll stay back on track. Então vamos conferir essa pronúncia de fired, fired, com o Brandon Burchard. If you can do that more often, you'll be more fired up and you'll stay back on track. If you can do that more often, you'll be more fired up and you'll stay back on track. If you can do that more often, you'll be more fired up and you'll stay back on track. Ok, então agora o segundo exemplo dessa regra que nós estamos observando agora. Nessa frase que está aqui, quais são as palavras que estão dentro dessa regra que nós estamos estudando nessa segunda sessão? Quais são? Ok, então a gente tem a palavra disengaged e a palavra disciplined. Então na primeira palavra, disengaged, o último E não é pronunciado. A gente junta o som do G com o som do D. Disengaged, disengaged. E na palavra disciplined, nós vamos conectar o N ao D. Disciplined, disciplined. Então a frase ficaria, if your heart is disengaged, it's difficult to stay disciplined. Então de novo vamos conferir como é que essa frase é dita por um falante da língua inglesa. Vamos lá. So if your heart is disengaged, it's difficult to stay disciplined. So if your heart is disengaged, it's difficult to stay disciplined. So if your heart is disengaged, it's difficult to stay disciplined. E agora o terceiro e último exemplo disso que nós estamos estudando aqui agora. A terminação do E, D no final das palavras. Então, nessa frase agora está claro para você quais são as palavras que vão entrar nessa regra, certo? São duas as palavras. A primeira delas, struggled, struggled. Então termina com o som de L, certo? A palavra termina com o som de L. A palavra no infinitivo, a palavra original é struggle, struggle. O último som é de L. Então eu conecto esse som de L com o som de D. Struggled. Struggled. Não falo o E. Você já sabe disso. E a próxima palavra, disciplined. Disciplined. O último som é de N em discipline. Discipline. O som de N eu vou conectar com D. Disciplined. Disciplined. Então, nossa frase fica: have you ever struggled to be more disciplined? Vamos conferir essa frase com o Brandon. Have you ever struggled to be more disciplined? Have you ever struggled to be more disciplined? Have you ever struggled to be more disciplined? Então, 3 exemplos dessa regra do E, D no final das palavras. Eu espero que você esteja conseguindo perceber entre a sua pronúncia, a pronúncia que você gravou, e a pronúncia desses nossos falantes nativos aqui. Perceber se você está cometendo esse erro de pronúncia ou não.